Então vamos lá, mais um apartamento, 3 quartos com suíte. E esse aqui vai vir de brinde para você, uma mega área de lazer. Olha que interessante da história. Isso aqui, ó, é somente uma sala de TV de lá e aqui sala de estar. A cozinha ficou separada. Olha só. Um pouco escuro. Fala a verdade comigo. Você já viu uma cozinha desse tamanho? Então sim, você pode projetar aqui uma mesa de 6 lugares, uma mesa quadrada, pode fazer painel de armários aqui, ali tem uma bancada para te dar um suporte, tomadas, olha só isso. Então sim, espetacular a planta desse imóvel, espetacular. E de brinde para você, nos seus finais de semana, vai ter isso aqui, ó. Uma varanda gourmet completa, totalmente coberta, olha só, só te aguardando. E o que, que é o melhor da história? Aqui, ó, todo rebaixado em gesso, tem a estrutura, né, telha sanduíche que a gente fala, que é uma telha que vai uma camada de, vai o isopor, a telha e depois outra telha. O legal da história é isso aqui, ó, ai, não tô alcançando. Se você quiser ventilar, só faz isso aqui. E se tiver caindo água, o churrasco não precisa parar. Então tem esse espaço aqui, pode fazer uma mesa enorme aqui. A lavanderia ficou aqui de fora, então se você quiser colocar uma porta de vidro aqui, jateada, para fechar e isolar totalmente, tranquilo. E você vai ter praticamente uma casa, né? Então é um apartamento espetacular. Vamos agora para a suíte? Aí você deve pensar, ah, eu aposto que a suíte é pequena. Não é, olha só o tamanho dessa suíte. Entenda comigo, isso aqui, ó, tem 15 metros quadrados. Então o projeto é o quê? Cama aqui. E você usa essa parede aqui todinha para guarda-roupa. Praticamente um closet. Aqui temos banheiro da suíte, já com box, espelho, chuveiro. Vamos agora WC social, vamos começar por ele, né? O banheiro social, melhor dizendo. Quarto 2, um quarto aqui com cerca de 12 metros quadrados, janelas em alumínio. Também é um quarto que vai te dar a possibilidade de projetar um guarda-roupa de lá, que vai ficar um guarda-roupa de um tamanho bom. Tem aqui passagem para TV também, se você quiser cabear ela, né? Passar a TV para algum local ali. E o último quarto. Então é isso. Apartamento maravilhoso. Planta muito rara de se encontrar. Por esses motivos aqui, ó. Tem espaço para fazer 2 salas. Uma cozinha enorme, que não vai te faltar armários. Pode fazer armário ali, fazer isso aqui tudo de armário, como eu disse. Enfim, não vou ficar disco arranhado não, né? Vem comigo e planeja comigo, ó, o seu churrasco nesse espaço. Olha só. Projeta uma mesa aqui, ó. Uma mesa um pouco mais estreita, porém comprida. Meu amigo, é só dar grito e abrir a garrafa. Vou marcar sua visita rápido, hein? Abraço!